Então, chegou esse secador, marca Taif, e o cliente está reclamando que ele está saindo faísca. Então vamos resolver esse problema agora para vocês aqui. Deixa eu ligar ele aqui. Então, tá um pouco sujo isso aqui. O cliente sempre esquece de limpar, mas é uma coisa que precisa ser feita diariamente, limpar isso aqui para não entupir e gerar problema de aquecimento na resistência de mais do normal. Então você precisa de uma chave de estrela, Phillips, né? E um porta-parafuso. E daí vamos abrir aqui ele. Puxamos aqui tem a chave, então isso aqui muito cuidadinho para não bagunçar. E aqui saiu a resistência. Aqui tá o motor e aqui tá a resistência. Todo esse corpo aqui. Tá, e olhando aqui, olha, verifica se tá alterado aqui. Às vezes a cor dela também muda. Mas tem uma resistência meio grossinha. E aqui tem os contatos. Agora vamos ver aqui esse contato aqui, ó, da resistência quebrou. Tá? É isso que tá fazendo aquele. E daí a temperatura mais forte não consegue aquecer. E também por sujeira ali na entrada de ventilação faz ela aquecer demais e começa a dar esses problemas. Agora vamos fazer essa conexão aqui, ó. E agora aqui, ó, com uma faquinha qualquer, você pode levantar, abrir aqui, ó, lateral da contato, cuidadinho para ele não quebrar. E agora a gente pega um alicatezinho aqui e vamos fazer ela ficar maior um pouquinho aqui. Aqui. Redondinho aqui para poder abraçar ali de novo. Estão entendendo o que eu estou fazendo aqui? Olha, porque eu tenho que encaixar ela por debaixo, certo? Fazer uma rodigueira e encaixar ela aqui, ó. Consegui colocar embaixo, agora apertar de novo. Aí, apertei. Agora vamos fazer o teste. Vou colocar no lugar. Aqui tem que ter encaixa, tem que entrar aqui e aqui. Tem uma borrachinha aqui, vai aqui. Agora vamos parafusar o motor no lugar. Confirme. As coisas tem que voltar tudo pro lugar certinho, chave. Sempre com a escovinha você consegue fazer essa limpeza em casa. Então aqui o serviço está finalizado. Voltou tudo ao normal. Então, eu usei um alicate, uma chavinha e uma faquinha porque essa resistência é um pouco mais grossa, né? Para refazer ali. Mas agora tá normal. Não tem nada anormal ali, tá tudo certo. E se você gostou da dica, pode comentar ali nos comentários. Pode se inscrever no canal também para assistir, para ver mais vídeo. Qualquer dúvida também pode perguntar. Aqui, comente e brigadão por assistir esse vídeo.